Jake, vai lá, o Jake. Vamos, olha lá o Jake. Corre. Cadê a mamãe, filho? Vamos. Vamos, Snow. Aqui, mamãe. O Jake foi lá já. Olha lá, o Jake correu. Corre com seu amigo. Oh, mamãe, eu quero ir com você aí, mamãe. Eu não quero ficar aqui preso, mamãe. Corre. Ai. Vamos, olha lá o Jake, cadê o Jake? Tchau. Correndo. Vem, Snow, vem, mamãe. Vem. Corre, Snow. Vem. Olha lá o Jakezinho, né? Vem, Snow, vem. Olha o Jake aqui. Pronto. Os dois. E agora, vocês querem passear, é?